É impressionante. É a cara de um focinho de outro mesmo. O que você tá falando? Me solta, cara. Me tira daqui. Boa sorte na sua próxima vida, Apolo. Tá. Terça-feira, 17 de agosto. Raiz se atira nos braços de Preta. Paco avisa Edilásia que vai ficar. Bárbara implora que Tony não faça nada contra Apolo. Germana volta para a casa de Afonso. Preta decide não processar Afonso e ele não vai mais processá-la. Tony garante a Bárbara que ela amava Paco e jamais suportou porque ele não a amava. Paco suspeita que Bárbara pode ter falsificado o exame de DNA. Moa manda Paco se afastar dela. Sal e Kika namoram enquanto todos dormem. Elinho volta para casa e expulsa todos, que se consulta com Cezinha. Tina persegue Abelardo. Tancinha bate na porta de Elinho. Beck e Ulisses assumem seu amor. Verinha e Edu jogam a chave do apartamento pela janela, prendendo os dois no apartamento, para convencê-los a mudar de ideia. Paco é atacado pelos capangas de Tony. Raí visita Afonso. Tony abre o gás no barco. Bárbara descobre que Tony tramou a morte de Paco e decide ir até o barco, mas hesita em desamarrar Paco.